Tá aí, pessoal, mais uma encomenda do AliExpress. Aí dentro tem vários switches da Gateron Pro. Comprei para poder customizar o teclado. E em breve eu vou mostrar customizando o teclado. Então também, além dos switch Gateron, tem keycaps. Então, na verdade não. Removedores de keycaps. Removedores de keycaps e vários outros instrumentos para poder desmontar o teclado por completo. Então, fica até o final que vocês vão ver em detalhes. Então vamos fazer o unboxing. Tá lacrado com um buraco aqui, o borraca, né? Tomou bala no caminho. Beleza. Vou começar por isso aqui. É o pote de maionese Hellmann's Paga Nós com os switches. Famigerados Gateron Pro. Não, mas não é sacanagem não. Vocês falam... Eita, essa embalagem aqui por experiência própria foi pedreira pra abrir, hein? Pronto, agora foi. Por isso que eu falei, um pote de maionese cheio de switch. Parece um pote de maionese. Parece. Um pouco mais bonitinho, bem mais bonitinho. Aqui vem com uma espátulazinha, uma pinça, a ponta dela aqui, ó, para poder desamassar ali os terminais, né, os pinos quando vem amassado. Porém não funciona muito bem por experiência própria porque ela é molenga. Quando se aperta e começa a girar, ela começa a entortar as pontinhas e não desentorta. Então eu recomendo uma pinça metálica. Aqui tem a removedora, o removedor de switches. Para vocês, caso não tenha, quando compra um kit desse aqui já vem. Então é muito legal. Depois eu vou contar, vou confirmar para ver se veio certinho. São 110 unidades, se eu não me engano. Então depois eu vou confirmar. Eita. Saquinho de placa-mãe. Legal. Muito legal. Bacana. Mais um saquinho, é muito capricho, hein? Muito capricho. Isso aqui é muito bonitinho. É uma caixinha. Quase voou. Ah, meu dedo. Que imã forte. É um imã, né? Dá vontade de nem fechar de novo. Isso aí é para enfiar esses cabrinhas aqui, ó. Vocês enfiam ele ali e essas capinhas pegam exatamente nas travinhas para desmontar os switches, para poder acessar a mola, a parte cinza que vocês estão vendo aqui, que ela excursiona, ela abaixa, né? Quando você clica, é para desmontar a tela no meio para poder usar o lubrificante, que eu já comprei também, que a gente comprou o próprio lubrificante, que passa com esses pincéis aqui, ó. Olha que legal, vem na caixinha, cara. Que caprichado o kit, hein? Que caprichado o kit. Legal sensacional, demais. sensacional, irretocável. Ó, isso aqui é um removedor de keycap e switch profissional. Legal demais. Isso aqui você vai lá e aqui, ó, você aperta aqui, ó. Captura ele e tchau. Puxa, e aqui é para os keycaps, ó. Você abre aqui, aí você enfia ele assim no meio da keycap, ele entra por baixo e você puxa. Entendeu? Mas o que faz? Como é que faz para manter ele aberto? Para você poder amassa enfiar ele lá. amassa ele um pouco, ele fica aberto. Ah, tá, ele fica aberto. É porque ele veio novo, aí amassa um pouco, ele fica aberto. Aí você enfia, vai um para cada lado da keycap e você puxa. Ah, veio uma pia. Isso aqui que é o ideal para desamassar. Ainda vem com a curvatura perfeita para poder segurar ele e pum. É legal demais. Muito legal. Mas isso aqui você aperta, ele sai uma garrinha. Ah, pode crer. É para segurar o componente. Tipo predador, né? Parece até o... Vira um pouco mais de lado, o pessoal vê melhor. Vou botar no fundo preto aqui, ó. Bacana demais. Isso aqui é o que segura ali o componente para você poder lubrificar. Isso aqui segura essa pecinha cinza que você aperta para você não tirar a graxa dela. Você segura ela e enquanto ela está no ar, você passa a graxa com o pincel e depois volta para o lugar sem colocar a mão. E os pincéizinhos também estão aqui, ó. Que legal. Muito legal, um mais largo e um mais fino. Vem até com um plástico bolha para não vir batendo. Legal. É muito capricho. Caramba, impressionante, hein? Bem macio, esse largão ele é mais firme. Abriu isso aqui, olha como é que o imã é tão forte. Pra vocês terem noção do que eu tô falando, que não é frescura. O imã é tão forte que ele agarra através do plástico. Olha lá, ó. Que isso, hein? Olha lá, olha isso, ó. Viu? Deu pra ouvir ele até é muito forte. Ó.
muito forte, muito Legal legal. demais. Eu não vou nem fechar isso aqui Neodímio. não, muito duro. Muito legal. Muito bacana o kit. Bacana. Parabéns pro vendedor pelo capricho das Senti pecinhas. firmeza nesse kit de manutenção Também aí. senti firmeza. Muito legal. Muito bacana, tá aí, ó. Bacana demais. Com abridor de switch, pinça para desentortar o Tudo. pino, É. removedor de keycap, removedor de switch, 2 pincéis para aplicação de graxa Pode e crer. mais a paradinha para segurar o pino do switch quando estiver desmontando. Isso. Tá aí. E agora também o Mais a mãozinha de switch ET. está acabando. Mãozinha de ET. Mãozinha de ET. Bonitão, azulzão. Por isso Mãozinha que a gente de ET. escolheu esse azul aqui. Não é do mesmo tom, mas fica todo o kit azul. Aham. Valeu. Se vocês gostaram do vídeo, já compartilha com aquele seu amigo, papagaio, cachorro, todo mundo. Todo mundo. E é isso aí, até o próximo. Deixa Se inscreva no canal. deixa comentário. Quer ver a continuação desses vídeos? Customização de teclado, trocando keycap, switch, lubrificando o switch, um monte de coisa, muito conteúdo top está por vir. Então já se inscreve e ativa o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos. Isso aí. Pega pipoca e maratona no canal que vocês vão gostar, com certeza. Com certeza. Valeu. Valeu, pessoal. Obrigado. Até a próxima. Tchau, Abraço. tchau. Valeu. Tchau.